Contrário da corrente minimalista para este inverno, André Lima vem Max. Saias retas, justas, contrastam com longas e rodadas. Capas, caudas estilizadas, mega mangas, maxi tops, golas. Uma coleção que pode ter vários desdobramentos. A única unidade, talvez, desta coleção seja através das cabeças surrealistas ou o tema festa. André Lima, inverno 2011 de São Paulo para o Overfashion. Modelo Thalita Pugliese, tudo bem? Tô prontinha, daqui a pouco é só vestir pra começar o desfile. Thalita, e o make? Tá sempre maquiada no trabalho e no dia a dia? Então depende, pro dia a dia eu não me maquio normalmente, porque eu sempre quero deixar minha pele respirar, sabe? O máximo que der, exatamente. Daí se eu tiver um evento, alguma coisa em especial, daí claro, né? Passo pelo menos um rímel, dou uma caprichada no olho, mas eu sou bem básica pra maquiagem. Sempre corrida de São Paulo e Rio, muito trabalho nas duas cidades, mas tem alguma cidade que tu prefere trabalhar mais? Olha, eu amo trabalhar nos dois lugares, porque a maioria dos clientes são amigos, sabe? Então é sempre divertido, é sempre uma delícia trabalhar tanto aqui quanto lá. Eu amo São Paulo porque eu fico com a minha família, eu tô sempre em casa, mas eu amo o Rio porque eu amo o Rio de Janeiro, então assim, empata, sabe? Eu não sei se você viu uma coisa que me veio à mente, acabou de sair uma capa da Wish minha. E eu fiz umas campanhas aqui que vão sair ainda, mas não vou falar os nomes agora, eu vou ficar toda confusa. Beijo, obrigado, Thalita. Olha o cara Della Vecchia estreando no Fashion Rio, pois ele me contava que é o primeiro desfile que ele vem aqui no Fashion Rio. Tudo bem, cara? Tudo bem. É verdade, o primeiro desfile. Falando com meus conterrâneos, apesar de ter uma história de modelo, é o primeiro desfile que eu tô vindo no Fashion Rio, verdade. Eu curto moda, eu gosto de consumir moda, assim.
apesar de ser um gaúcho do interior do Rio Grande do Sul e morar numa cidade como o Rio de Janeiro, que tem essa característica muito mais à vontade, eu gosto de moda, eu gosto de consumir moda, mas no limite do bom senso, assim, né? Eu quero saber como é que é a moda pra você, o que, que você curte, marcas prediletas. Cara, eu gosto de acordar de manhã e ir pro trabalho e dizer, não, mas eu vou, penso na roupa que eu vou botar, assim, eu não pego qualquer coisa no guarda, eu quero me sentir bem, assim, eu acho que é um carinho pra mim, um carinho pras pessoas que trabalham comigo, que estão ao meu redor. É, mas não é tanto assim, eu já tive uma fase que eu fui mais desencanado. Hoje em dia eu acho que eu levei um choque um pouco, assim, quando eu viajei pra Nova York, viajei pra Europa, que eu percebi que eu fui muito maltratado em alguns lugares por não estar vestido adequadamente. E eu acho que eu levei um toque, assim. E o Rio de Janeiro é uma cidade à vontade, né? Que você de calça jeans e de camisa, você vai em qualquer lugar e você tá bem vestido, isso não é problema. Mas eu aprendi a ter um cuidado maior, assim, dentro do bom senso, dentro do que eu me sinto confortável, dentro daquilo que eu acho legal. E o personagem do Cordel Encantado, como é que é fazer sobre esse personagem? Muita dedicação, como é que funciona? Tá sendo bastante trabalho, mas tá sendo muito prazeroso, assim, tá sendo muito difícil. Eu acho que tem que ser assim mesmo, porque se eu achasse que fosse fácil, acho que eu acabaria me descuidando e não seria tão legal assim. É um trabalho que exige muita concentração, porque são poucos personagens, assim, são apenas 35 personagens. Então a gente tem um cuidado muito grande justamente de estar concentrado em cena, cada cena que a gente vai entrar, a gente não ficar de galhofa, agora vamos gravar. Não, exige uma concentração, exige um cuidado maior, até porque a gente está fazendo em HD, né? Que é uma tecnologia que meio, eu brinco assim, que é meio foto de passaporte, é a verdade nada mais do que a verdade. Então aquilo que você pensa é plasmado assim no, na imagem, então tem que tomar um cuidado muito grande. Obrigado, cara. Obrigado a você, obrigado.